Watch your back, Hunter. Ducky! Nice job. Watch your butt. How's your own build? Just about to rip through the window sill. Que maravilha! Onde é que eles estão, cara? Onde é que eles estão? Caralho, eles acham que o carro não move. Ó, oh, merda, dá um merda. Ó, merda que eles vão fazer lá. Ó, merda. Pô, meu, mata o outro. Só matar. Puta, que cagada, cara. Puta, não. Puta, agora ele tá tirando o trem, cara, na moral. Deu pra ele, velho. Seu ruxando, cara. Não, não, tá ali, hein? Olha o porco, cara. Que droga. A gente tem que ter um porco, cara. Eu vou pra ele fazer isso, cara. Tô vendo. Vai acabar com munição. Não, deixa eu ver vivo, deixa eu ver vivo. Mas, é, até aqui não. É, deixa eu ver. Nossa, puta merda, você foi muito zoado. Oh, deu uma carrada, velho. Um, dois. Ah, mas eu devia ter gravado desde o começo isso, cara, na moral. Eu gravei, velho. Todo. Não pega o bone, não. Deixa eu tentar dar a ponta. Só vai um tapa, cara. Só um tapa, na moral. Coitado, velho. Qualquer merda ele morre. Faz ele achar que tá mandando bem os aços. O Dark, tava gravando desde o começo ou não? Desde o começo. Ah, mano, eu posso lá no YouTube lá, cara, como é que é? Isso aí eu vou botar em 500 comunidades, cara, na moral. Pô, foi muito engraçado. Puta, né? Esse Thiago aí. Eu fui no tapa. Ah, velho, mata esse cara logo, pelo amor de Deus. Mata mesmo. Ah, o cara vai começar a se achar, mano. Larga. Ah, o Bond vai começar a se achar? Tu tá louco? Não.